A guerra do Vietnã foi um conflito prolongado, caro e divisivo entre o governo comunista do norte do Vietnã e o Vietnã do Sul, cujo principal aliado eram os Estados Unidos. No entanto, muitas vezes é negligenciada e é referida como uma guerra sem sentido que tirou a vida de mais de 3 milhões de pessoas, incluindo mais de 58 mil americanos e 1,5 um, milhão de inocentes civis vietnamitas. A guerra terminou quando as forças comunistas assumiram o controle do Vietnã do Sul, em 1975, e o país foi unificado como a República Socialista do Vietnã no ano seguinte. Mas para muitos envolvidos, as cicatrizes permanecem, e neste vídeo mostraremos clipes gravados durante a guerra para dar uma ideia do horror que os soldados e civis suportaram ao longo do conflito de 20 anos. Avisamos que grande parte deste conteúdo é perturbador e a descrição do espectador é aconselhada, mas esperamos que você ache esses vídeos informativos e educativos. Ser um soldado, especialmente em um país estrangeiro, seria assustador. Não saber quando algo pode acontecer a qualquer momento e ter que estar constantemente em guarda pode afetar mentalmente o corpo humano. Essa era uma batalha diária para todos os soldados em combate, não importa a guerra. No vídeo a seguir, você vê um exemplo de quão imprevisível a guerra pode ser. Durante uma reportagem de capa da CBS News, na qual eles estão seguindo um grupo de soldados e dando histórias de fundo sobre cada homem. O pelotão de repente é atacado por um esquadrão de Vietcong. O tiroteio, que durou minutos, resultou no sargento do pelotão baleado duas vezes na perna. Mesmo ferido, respondeu às perguntas do repórter antes de ser helicopteado para um hospital próximo. Deu uma olhada nisso. Traga o de volta aqui se possível. Você consegue movê-lo? 20 da fumaça cerca de 100 metros, vou te orientar a partir daí. Traga o de volta aqui. Lembre-se de estancar o sangramento. O repórter de notícias resumiu melhor com a palavra angustiante. Ver combate ativo, que é a vida real e não algo de um filme de ação, te atinge de uma maneira diferente. Não há explosões insanas e exageradas e parece terminar tão abruptamente quanto começou. Esse era o cotidiano desses soldados, sempre incerto quando algo assim ocorreria. É inimaginável o quão aterrorizante seria estar sempre em alerta para um tiroteio como este. O sargento conseguiu sobreviver a AOS e seus ferimentos e sair da zona de combate. E sair da zona de combate. Numerosas batalhas ocorreram na Guerra do Vietnã. Algumas foram importantes, e outras foram derramamentos de sangue sem sentido. Contudo, a Batalha de Hamburger Hill pareceu ser a mais freneticamente sem sentido e idiota. A batalha durou 10 dias e resultou na morte de 72 soldados americanos e mais de 600 soldados norte-vietnamitas. A razão da batalha causar controvérsia foi porque não havia absolutamente nenhuma vantagem estratégica em reivindicar a colina. Foi porque os soldados norte-vietnamitas seguravam a colina. Pensando que seria uma captura fácil, houve confronto com as forças americanas. Veja este vídeo registrado da batalha. Que tal conferir aqui algo aparente? Neste momento, eles têm o um inimigo preso em uma bacia a oeste da maior parte do morro. Mais de 700 pessoas perderam suas vidas por algo que nem sequer seria um fator-chave na guerra. E muitos começaram a questionar o motivo pelo qual ela foi iniciada em primeiro lugar. O próprio nome, Morro do Hambúrguer, é bastante mórbido. Pois recebeu esse nome de soldados que se referiam à área como sendo uma batalha tão violenta que muitos soldados acabaram sendo triturados como carne de hambúrguer. Os bombardeios são parte integral da guerra moderna pela sua facilidade de lançamento e potencial dano catastrófico. Não é difícil entender por que tantos bombardeios foram realizados em guerras no passado. Isso não foi diferente na Guerra do Vietnã, pois houve inúmeros bombardeios em carpete lançados por todo o norte do Vietnã, e as muitas baixas resultantes desses atos são verdadeiramente horríveis. Muitas, se não a maioria das vítimas desses ataques eram civis, desde trabalhadores comuns até crianças presas no país devastado pela guerra e sem meios de escapar. As imagens a seguir exibem a devastação intensa que essas missões de bombardeio podiam causar. Dê uma olhada. É realmente surpreendente e assustador que nós, humanos, tenhamos dominado a criação de dispositivos que extinguem a vida de forma tão rápida e violenta. Como mencionado no vídeo, os soldados estavam sempre alertas, incertos de um ataque surpresa. E não saber o que o inimigo poderia ter à disposição. Era algo muito familiar para muitos dos soldados em cada pelotão. No próximo vídeo, um esquadrão de soldados americanos é emboscado por soldados franceses. Nos primeiros momentos, um soldado é morto e outros dois são feridos. Os horrores da guerra são vistos em pleno efeito aqui, enquanto os soldados começam a se posicionar tentando ao mesmo tempo combater o inimigo e salvar seus companheiros de esquadrão. Isso mostra por que os efeitos pós-guerra, como o TPT, são tão prevalentes em soldados que retornam de um lugar onde poderiam ter morrido a qualquer momento. Obrigado por assistir. Frequentemente, uma visão irreal de como as guerras funcionam é transmitida por filmes, TVs e videogames. Para compreender os horrores, a camaradagem, as celebrações e tragédias da guerra, é necessário estar lá e participar. Se você é um veterano ou está em serviço ativo, tem nosso maior respeito. O vídeo a seguir é de Bill Earhart, que serviu na Guerra do Vietnã. Na entrevista, ele fala sobre o que viu e é uma visão fascinante do que os soldados vivenciaram durante a Guerra do Vietnã. Bem, quando cheguei ao Vietnã, literalmente esperava ser recebido de braços abertos pelo povo vietnamita. Eu tinha na minha cabeça os cinejornais em preto e branco que eu tinha visto no show Walter Cronkite vigésimo século dos soldados americanos passando por vilas na França e sendo banhados com vinho, flores e beijos. E enquanto estávamos dirigindo, um cara do batalhão ao qual eu estava designado me pegou em um jipe em Vietnã e tivemos que dirigir as vinte milhas até onde meu batalhão estava localizado, e eu realmente fiquei desapontado que não havia pessoas ao longo da estrada acenando para mim e me oferecendo flores e coisas. Esperava ser acolhido como um libertador, mas parecia invisível. Jimmy e eu fomos ao parque de trilhas, onde chegaram dois tratores. Eles tinham um monte de vietnamitas em cima, veículos altos, de topo plano, com cerca de dois metros e meio a 3 metros de altura. E quando os tratores entraram no parque, os fuzileiros navais em cima começaram imediatamente a jogar essas pessoas para fora. Estavam amarrados e incapazes de amortecer suas quedas. E eram homens velhos, mulheres, crianças, sem jovens. E eu não conseguia acreditar que esses caras estavam tratando essas pessoas dessa maneira. E eu me virei para o Jimmy e disse: Eu o agarrei pelo braço e perguntei: o que esses caras estão fazendo? Não são esses, são... devemos ajudar essas pessoas. E o Jimmy se virou para mim, e ele olhou para as minhas mãos em seu braço. Eu meio que as tirei, e ele disse... Herardo, é melhor você ficar de boca fechada até saber o que está acontecendo por aqui. E acho que foi nesse ponto que percebi que as coisas não eram bem o que eu estava esperando. Sabe, a percepção comum, a noção que eu tinha quando estava no ensino médio... Era de que o Vietcong aterrorizava a população vietnamita, forçando-os a lutar contra os americanos sob pena de morte. O que comecei a entender no Vietnã foi que eles não precisavam fazer coisas assim. Tudo o que eles tinham que fazer era deixar uma patrulha marinha passar por uma aldeia, e o que restava daquela aldeia, eles tinham todos os recrutas de que precisavam. Comecei a entender por que os vietnamitas não me receberam de braços abertos porque na verdade eles me odiavam. Mas claro, isso não mudou o fato de que meus amigos estavam sendo mortos e feridos todos os dias, e o único lugar onde você podia focar sua própria raiva e medo era naqueles civis que estavam lá. E assim era esse mecanismo auto perpetuante. Quanto mais tempo ficávamos no Vietnã, mais Vietcongs havia, porque nós os criamos, nós os produzimos. Sabe? Os tipos de perguntas que começaram a se apresentar eram apenas as perguntas que eram feias. E eu não queria saber as respostas. É como bater em uma porta. Você bate em uma porta, e a porta se abre levemente, e atrás dessa porta está escuro, e há ruídos altos vindo como se houvesse animais selvagens lá dentro ou algo assim. Você espreita na escuridão sem ver mas ouvindo coisas feias. Você quer entrar nessa sala? De jeito nenhum, você apenas se afasta silenciosamente, fecha a porta atrás de você e se afasta dela. E era isso que estava acontecendo. As próprias perguntas eram muito feias para sequer serem feitas, sem falar em tentar lidar com as respostas. Há também mais um vídeo de outro soldado do Vietnã, registrando seu relato em que ele afirma que matou 36 soldados vietnamitas. Você pode perceber, pela maneira como o soldado conta sua história, que ele foi severamente danificado pela guerra. E pelas coisas que teve que testemunhar e fazer. Bem, meu pai havia sido um veterano da Segunda Guerra Mundial e meu irmão estava no Vietnã e eu não podia deixá-lo me superar. Havia uma espécie de conflito entre eu e meu irmão sobre quem era melhor no que fazia. E eu tinha que ir porque ele estava lá. Parecia que cada morte que você causava te fazia sentir um pouco melhor. Em outras palavras, havia um lugar que até certo ponto te animava. Quero dizer, você não pulava de alegria e tudo mais, mas era um lugar no seu coração que simplesmente te fazia sentir bem. Quantas pessoas você matou? 36. E como você manteve a contagem? Cortando as orelhas deles. Você conhece suas barras de chuveiro que têm os clipes de metal que parecem um chaveiro? Enganchou-os na presilha do cinto. Algumas pessoas acharam isso doentio, grotesco, macabro. Eles sentiam como se você já estivesse morto, você não tinha coração. Você poderia vê-los e pensar: sim, há tantos lá fora que não vão mais estar lá. Verdadeiramente trágico. Esta é apenas uma seleção de vídeos exibindo os horrores da Guerra do Vietnã. Havia muitas outras coisas devastadoras acontecendo que não foram filmadas, e também existem muitos filmes disponíveis por aí que não incluímos neste vídeo. Obrigado por assistir, e nos vemos na próxima semana para outro episódio de Guerras do Mundo.